teď backside, když na dunker. Estou de frente para a esquerda, vou me imaginar que esse morrinho é a onda. Eu vou acelerar, quando a onda estiver quase quebrando, eu vou direcionar o meu bico para a crista da onda e vou fazer o mesmo movimento, aleiup. Porém, de backside, você consegue usar mais o remo. Como que eu vou fazer isso? Eu vou acelerar, quando a onda estiver quase quebrando, eu vou direcionar o bico para a crista da onda e dá o remadão, forçando o pé de trás pra frente. Assim, ó. Começou a andar de rabeta, papapá. Você vai virar normal.